Eu vou ficar por aqui porque a gente vai falar agora de cultura. Um curta-metragem aqui da nossa região está sendo exibido na 20ª Mostra de Cinema Infantil de Florianópolis. É um projeto bem legal que a Coopera está construindo, né, para reforçar a importância da cooperação para o público infantil. Nós estamos conectados com o ator Bruno Andrade, um dos fundadores do grupo Cirandela, responsável pela execução deste belo trabalho. Boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez ao Ver Mais, Bruno. Boa tarde, Gi. Boa tarde a todos os telespectadores. Muito boa tarde, obrigado pela atenção, pelo espaço de sempre. Explica pra gente o que é o canal Super Choque, primeiramente, né, para depois falar do curta. O canal Super Choque é uma série de animação voltada para o público infantil. É um projeto, é uma série que ainda não foi lançada, vai ser lançada em 2022, porém, o pessoal já vai poder conferir uma prévia, um gostinho desse projeto na mostra de cinema, um pequeno recorte, né, para o pessoal já poder conhecer. E é uma série que fala sobre cooperação e é um projeto produzido pelo Grupo Cirandela e com parceria, né, viabilizado pela Coopera. Que demais! A gente tem as imagens, Beloli, você pode... Porque eu achei divino essa produção fantástica, olha aí, a gente tá vendo agora. Olha que bacana, é a Rádio Choque, é isso, né, Bruno? Isso, Rádio Choque é um dos núcleos, né, de personagens, é uma das cenas dessa série de animação que é o canal Super Choque. Então, a Rádio Choque é um dos núcleos, né, do canal Super Choque, dessa curta série de animação. E nesse curta... O que tem nesse curta aqui que está na mostra de Floripa? Então, fala muito sobre cooperação e a Rádio Choque, por ser um núcleo desse canal, né, do canal Super Choque, ela traz a ideia, né, dos alunos da escola, né, quem sabe fazer uma rádio comunitária, né, para estar se comunicando com a comunidade, né? Que legal, gente, adorei! E assim, ó, é interessante, eu fiquei curiosa para saber quem é que fez essa animação. Como é que foi produzida essa animação aí? Então, toda a produção é do Grupo Cirandela, o roteiro e a direção é da Priscila Chalkowski, integrante do grupo e também fundadora do Grupo Cirandela, e toda a parte da animação e edição de vídeo é da Lara Faquin. Ai, que coisa mais linda! Eu achei demais esse conceito de vocês, estava vendo aí. O Melório, se tiver mais algum outro, pode colocar também. Agora, vamos lá. A temática de vocês, né? Você falou muito na questão de cooperação. Como é que vocês trabalham a cooperação na comunicação? Em qual sentido, né, vai vir a temática também até do próprio canal que vai ser lançado no ano que vem? Sim, então, no canal Super Choque, nós trazemos dicas, ideias, né, sugestões de como as crianças podem estar cooperando nos mais diversos ambientes, no seu dia a dia, na sua rotina. Né, como a criança pode estar cooperando em casa, na escola, na comunidade, no planeta, inclusive no período de pandemia. Né? Então, nesse pequeno recorte, né, que é a Rádio Choque, que é esse recorte que vai ser exibido na Mostra de Cinema Infantil, inclusive tem uma parte dele que fala sobre as aulas online, né, de como aconteceram e todos os cuidados que a gente ainda deve ter nesse período de pandemia que ainda não se encerrou, né? Ai, que trabalho incrível, gente. Faixa etária, então, quando você fala em público infantil, até que idade, mais ou menos, vocês estão direcionando o diálogo de vocês? De 6 a 12 anos. Mas a gente convida todos, né, as crianças também, né, que são adultos também, a gente convida a todo o público tá acompanhando. É uma série que foi feita a partir de uma pesquisa de mais de um ano, né, de como está realizando, né, e como a gente poderia abordar o tema da cooperação para o público infantil. Então, é um trabalho feito com muito carinho, com muita pesquisa e de uma forma, né, com todo cuidado, para a gente estar falando da forma mais divertida, lúdica e poética, né, de como a gente pode estar cooperando, né, nos vários âmbitos do nosso dia a dia. Demais! Eu estou encantada com isso tudo que a gente já está vendo aí, com a fala do Bruno, né? E assim, como é que faz para assistir, então, a Mostra de Cinema Infantil, gente? A 20ª edição. A Mostra de Cinema Infantil de Florianópolis, que é uma das principais do país, é muito importante, né? Então, nós temos esse trabalho deles, né, que foi selecionado e está sendo, então, exibido. Mas dá para ver de forma online. Como é que faz para assistir? Exatamente, está disponível até o dia 31 de outubro, vai estar disponível no site da Mostra. Então dá para buscar tanto no Instagram da Mostra Infantil, como também se botar no Google Mostra Infantil
de cinema de Florianópolis, vai aparecer ali o site, vai estar disponível na mostra até dia 31. É. E é muito, e como você falou, Gi, é um orgulho muito grande para a gente, uma grande alegria estar participando da programação da mostra, que é uma mostra que conta com produções audiovisuais a nível nacional, Sim. inclusive internacional. Então, para a gente é um grande reconhecimento, uma grande alegria saber que o Sim. nosso projeto foi selecionado para integrar essa programação. Uma honra é nossa, tá? E aqui vocês têm espaço para divulgação. Bruno, beijo no seu coração e parabéns, hein? Parabéns a vocês da Coopera, tá bom? Obrigado, Gi. Obrigado a todos. Valeu, gente. Acho que o link estava ali do site, mas pesquisa lá, mostra de cinema infantil Florianópolis, você vai conseguir assistir. Tá aí, ó.